Aqui na estrada do Rio Verde tem quase 8 quilômetros de terra que precisam ser ajustados na saída de Bauru com o aeroporto. Os caminhões bitrem da Bracel com o transporte de eucalipto aumentaram muito a utilização desta estrada. E os moradores estão pedindo, além dos proprietários que fazem escoamento de produção aqui, o asfaltamento dessa região. Tem um convênio do governo do estado chamado Melhor Caminho, que está fazendo melhorias na estrada de terra. Mas os caminhões de bitrem como esse utilizam 100 viagens diárias nesta região. A maior dificuldade é a estrada, que quando chove os carros ficam atolados, o transporte de carga pesada, que a demanda é bastante grande aqui na região, e no período de chuva fica bem dificultoso, até mesmo para as crianças poderem ir e vir da escola. Aumentou aqui o trânsito com os caminhões bitrem da Bracel, por exemplo, com eucalipto? Muito, são caminhões grandes, o trânsito fica muito perigoso, a estrada fica muito danificada. E os alunos, como é que fica a questão do transporte escolar, a dificuldade de trabalhadores aqui para poder ir para a cidade? O dia que chove, ninguém sai de casa, ou ninguém chega em casa. Na verdade, acho que para essa região já foi um avanço, Melhor Caminho, uma verba do governo do estado, né, por meio do MDB, chegou o Melhor Caminho aqui, já conseguiu melhorar do que a gente tinha no passado. Agora, acho que a gente tem agora uma nova discussão, né, que eventualmente é justamente, de repente, chegar o asfalto, a estrada mesmo asfaltada aqui para a população. Então, o que nós deixamos acordado é que eles vão fazer um levantamento de custos, levantamento do projeto, ter uma discussão também com a própria Bracel, que demonstrou interesse no diálogo, já que utiliza muito, né, a média de caminhões que passa aqui é altíssima. Então, acho que se a gente unificar os interesses não só da comunidade, da população, mas os interesses da empresa que usa com muita frequência e parte dos recursos, eu acho que a gente consegue, quem sabe, atender a demanda dos moradores, estendendo, passando o Melhor Caminho, a futuramente temos uma estrada pavimentada aí que realmente ia resolver de vez o problema dessa região aqui. A Bracel tem uma reunião com a prefeitura que envolve esta pauta e outras, por exemplo, a questão do eucalipto, de água. Se a prefeita pretende discutir outros pontos com a indústria aqui por sua atuação na região de Bauru. A gente já teve algumas conversas, a gente mantém com frequência diante dessas pautas e também houve recente a procura deles por uma agenda, a gente está fechando sua data para conversar. Uma dessas pautas tem a ver com essa região aqui e outras que tenham qualquer tipo de influência. A gente já vem falando sobre Tibiriçá, então sobre a passagem de caminhões por lá também, então a gente vai tratar essas pautas aí mais uma vez com eles até a gente encontrar um caminho que seja bom para o município e também, de certa forma, para a continuidade dos serviços da empresa que está instalada na nossa região, né? Aqui é um caso diferenciado porque tem o uso da Bracel, então nós tivemos que fazer um trabalho junto com a Forte Pav, ganhou a licitação do Melhor Caminho para poder fazer um serviço único só, né? Porque o que acontece? O uso intensivo danifica a estrada. São aproximadamente aí 100, passa em torno de 100 caminhões em 24 horas, com um peso aproximado aí de 80 toneladas cada bitrem desse aí. Então, assim, é um trabalho em conjunto, né? Forte Pav, Bracel e Prefeitura, para recuperar a estrada rural. Mais do que recuperar, depois manter a estrada por causa do volume do peso de tráfego. Exato. E aí, hoje, a prefeita veio aqui até o Patrimônio Rio Verde, né? Veio aqui conhecer o pessoal. É importante, se a gente conseguir um recurso aí, traz emenda parlamentar para poder asfaltar, que é uma grande reivindicação já faz muito tempo atrás, né? A gente está disposto a ir atrás disso aí para tentar conseguir esse recurso. Para ter essa dimensão, a secretaria vai levantar quanto fica efetivamente essa medida. Exato, Nelson. Então a Sagra hoje ela tem engenheiro civil, a gente consegue fazer uma estimativa de projeto de custo da obra, né? A gente calcula mais ou menos em torno de 1 milhão por quilômetro de asfalto. Então a gente vai levantar isso certinho e passar para o prefeito e aí dar continuidade no processo. Então estamos aqui realmente para aproveitar esse momento, né, desse Melhor Caminho, que foi uma emenda, um direcionamento pelo estado aqui. E os hortifruti granjeiros, como você falou, a área rural, os moradores daqui também, que tem muitos moradores, não só pessoas que vivem da área rural. E viemos intermediar essa colaboração para ver a movimentação de uma Bracel, que hoje está aqui, são 100 caminhões por dia bitrem, né, a movimentação. E eles sinalizaram que poderia sim fazer uma parceria com a Forte Pav, que é responsável pelo Melhor Caminho. Então, aproveitando essa oportunidade, trazemos aqui a prefeita, por intermédio de todos aqui da área rural, para estar tentando viabilizar um asfalto tanto esperado aqui no Rio Verde.